Hoje, mergulharemos no luxuoso universo de Lionel Messi, o rei indiscutível do futebol. Preparem-se para uma jornada fascinante pelos 9 itens mais caros que fazem parte da extraordinária coleção de Messi. Dos imponentes veículos de luxo a propriedades deslumbrantes, estamos prestes a descobrir os gostos refinados e o estilo de vida opulento do craque. Em nono lugar, celular dourado. Messi, uma vez, encomendou uma empresa para criar algo verdadeiramente único, um iPhone de edição exclusiva, conhecido como Ouro Local. Este dispositivo é considerado o ápice da telefonia, sendo um dos celulares mais caros já produzidos. A parte traseira do telefone é luxuosamente banhada a ouro 24 quilates e adornada com o emblema da seleção argentina. Destaca-se o número 10, simbolizando o logotipo pessoal de Messi, além de seu próprio nome. O fundo é dedicado à família de Messi, incluindo a esposa Antonella e os nomes dos 3 filhos. Embora o preço original deste telefone fosse cerca de 1.300 dólares, devido ao requinte do ouro puro e ao toque pessoal de Messi, seu valor pode ser até 2 a 3 vezes maior. Outro feito por Lionel Messi, jogador e capitão da seleção argentina campeã da Copa do Mundo de 2022, fez um agrado de luxo para seus companheiros de equipe, ao presentear cada um dos 35 jogadores da seleção campeã com um iPhone 14 Pro personalizado. Ao todo, Messi gastou cerca de R$832 mil nos presentes. Em oitavo lugar, pé esquerdo dourado. Um joalheiro japonês criou uma obra única em memória de Messi, que conquistou seu quarto Globo de Ouro. Este extraordinário tributo consiste em um pé esquerdo de ouro, confeccionado com 25 quilos de ouro especialmente para Messi. O habilidoso artesão da loja de ouro viajou até a Espanha para obter um molde preciso do pé esquerdo do jogador. Após uma produção meticulosa, o resultado é um pé esquerdo dourado que reproduz com incrível detalhe os vasos sanguíneos e a textura da pele de Messi. Avaliado em mais de 10 milhões de reais, este feito extraordinário vale quase 4 vezes o preço atual do ouro. O pé esquerdo dourado está atualmente à venda em uma loja de metais preciosos na cidade de Fukuoka. Mesmo com seu preço elevado, a popularidade de Messi é tão evidente que muitos fãs expressaram o desejo de adquirir essa peça única. Em sétimo lugar, Ferrari 335S ocupa um lugar destacado na coleção automotiva de Messi como um dos carros mais valiosos e raros. Adquirido por Messi em 2016, o veículo teve um preço significativo de US$37 milhões, tornando-se uma peça central em sua coleção. A raridade e o elevado valor atribuído a este carro derivam, em grande parte, do fato de que apenas 4 unidades foram produzidas em 1957. Considerado a altura de uma obra de arte como uma pintura de Picasso ou uma escultura de Rodin, este exemplar da Ferrari representa a excelência da marca na época. Os carros Ferrari dessa era eram renomados por serem os mais poderosos do mundo e foram conduzidos por pilotos de elite, incluindo os campeões da Fórmula 1 britânica Mike Hawthorn e Stirling Moss. Equipado com um motor V12, o design exclusivo do corpo, com suas icônicas protuberâncias no encosto de cabeça, solidificou a posição deste Ferrari como o melhor carro de corrida da marca naquela época. Sua presença na coleção Messi não apenas reflete a paixão pelo automobilismo, mas também celebra a história e a excelência representadas pelo emblemático logotipo da Ferrari. Em sexto lugar, Supermansão. A residência de Messi em Barcelona é uma adição obrigatória a qualquer lista de casas luxuosas. Adquirida em 2009 por US$2,1 milhões como sua primeira casa de alto padrão, Messi investiu mais US$7 milhões em reformas para personalizá-la ao seu gosto. Localizada no bairro abastado de Castelldefels, em Barcelona, a mansão oferece uma vista deslumbrante, beneficiando-se de estar em uma zona de exclusão aérea para garantir máxima segurança e privacidade.
A propriedade, situada a apenas 19 quilômetros do Camp Nou, facilita os deslocamentos de Messi para treinos e jogos. Além de ser sua residência principal com sua esposa e três filhos, a mansão inclui amenidades como piscina, ginásio coberto, campo de futebol e parquinho, estimada atualmente em 5,5 milhões de libras. Demonstrando seu apreço por férias à beira-mar, Messi desembolsou 5 milhões de libras em 2021 para adquirir um apartamento em Miami, Estados Unidos, projetado e construído pelo grupo Porsche. Localizado em Sunny Isles Beach, o apartamento oferece uma vista deslumbrante para o mar e abrange uma área de 511 metros quadrados, com 4 quartos, 4 banheiros, adega com cerca de 1.000 garrafas de vinho e uma piscina privada. Entretanto, a residência mais cara de Messi é um castelo dos sonhos adquirido após sua transferência para o Paris Saint-Germain. Com um investimento de 44 milhões de dólares, o castelo ostenta 30 quartos, um cinema privado, uma academia espaçosa e uma piscina interior privada, consolidando-se como a propriedade mais luxuosa em sua coleção. Em quinto lugar, iate privado. Messi é um assíduo frequentador de Ibiza, onde aprecia navegar em seu iate e aproveitar as férias. O iate favorito de Messi, o Majola, possui um comprimento impressionante de 92 pés e oferece acomodações requintadas com 4 quartos, incluindo uma sala VIP. Além disso, o iate é equipado com diversas instalações para jogos aquáticos, proporcionando entretenimento aquático diversificado. Dois caiaques adicionais complementam as opções de lazer. Alcançando velocidades de até 25 km por hora, ele não apenas oferece luxo, mas também proporciona uma experiência de navegação confortável. Esse iate tornou-se uma escolha frequente para Messi e sua família, que o utilizam regularmente para celebrar momentos especiais. Em quarto lugar, jato particular. No final de 2018, Messi realizou um investimento significativo ao desembolsar 15 milhões de dólares para adquirir um jato particular. Equipada com motores Rolls-Royce, essa aeronave atinge uma velocidade máxima impressionante de 940 km por hora, com uma velocidade de cruzeiro estável de até 882 km por hora. O interior do avião reflete o gosto refinado de Messi, apresentando quartos luxuosamente decorados e acomodando 16 assentos, dos quais 8 podem ser transformados em camas. Além disso, a aeronave oferece praticidade com duas cozinhas, dois banheiros, monitores de 14 polegadas e tecnologia de ponta para atender às necessidades de viagem de Messi, sua família e amigos. O toque pessoal de Messi é evidente na passarela do avião, onde estão gravados os nomes de sua família. Embora a principal finalidade da compra do jato seja proporcionar comodidade em viagens pessoais, Messi também opta por alugá-lo, dada a significativa despesa associada à sua manutenção. Em terceiro lugar, Min Sotogrande Resort. Em dezembro de 2021, Messi tomou a decisão de adquirir um hotel resort situado na Andaluzia, Espanha, mais precisamente em San Roque, Cádiz. Este estabelecimento faz parte da prestigiada rede de hotéis Macy's. O hotel, reconhecido como um resort renomado na Europa, atrai muitas celebridades em busca de férias relaxantes. Messi, ao escolher este local, destacou sua preferência pela bela praia e vista para o mar oferecidas pelo hotel. O resort é especialmente popular entre os amantes do golfe, pois oferece excelentes campos para a prática desse esporte. Além disso, há uma variedade de instalações de apoio nas proximidades, incluindo um grande porto de iates e campos de polo. Com 45 quartos, o hotel foca em proporcionar uma estadia luxuosa e leve. Os hóspedes desfrutam de vistas espetaculares para o Porto de Sotogrande, o Mediterrâneo, o Rochedo de Gibraltar e outras paisagens deslumbrantes. Se os fãs desejarem ter a chance de encontrar Messi durante suas viagens, a hospedagem neste hotel resort pode ser uma opção interessante. No entanto, é importante notar que a estadia não é acessível a todos, com um preço que ultrapassa os 100 euros por noite.
aqueles que têm a capacidade financeira e o tempo disponível podem considerar essa experiência exclusiva. Em segundo lugar, Parque de Futebol Messi. O Messi Experience Park, situado em Nanjing, China, destaca-se como o maior parque temático de futebol do mundo. Com uma área interna de design de 46 mil metros quadrados, uma área de lazer ao ar livre de 12 mil metros quadrados e 25 mil metros quadrados de espaço público, o parque oferece uma experiência extensa. O investimento nesse projeto ambicioso está estimado em mais de 170 milhões de euros, demonstrando o comprometimento em criar uma atração excepcional. Os visitantes do parque terão acesso a 20 tipos de experiências de jogos e tecnologia de realidade virtual, proporcionando uma imersão única no universo do futebol. David Shillaw, diretor do Macy's Experience Park, expressou entusiasmo ao afirmar que o Macy's Experience Park oferece não apenas uma partida de futebol especial, mas uma experiência que vai além dos tradicionais 90 minutos. A expectativa é que os visitantes possam desfrutar de um dia inteiro agradável no parque. Além de ser um destaque como parque temático, a construção do Macy's Experience Park desencadeou projetos de construção urbana em grande escala. A área circundante será complementada por hotéis e shoppings, contribuindo para a criação de um ambiente amplo e diversificado ao redor do parque. Em primeiro lugar, o sonho de futebol de uma criança. Messi, compreendendo a importância de começar do zero, busca proporcionar a todas as crianças a oportunidade de realizar seus sonhos. Ao longo dos últimos 15 anos, ele tem apoiado financeiramente a Fundação Leo Messi, uma organização dedicada a oferecer oportunidades educacionais para crianças em situação de vulnerabilidade. A atuação da Fundação não se limita apenas à educação, mas estende-se a salvar vidas, com a maior parte dos investimentos destinados a pesquisas médicas e hospitais que tratam crianças enfrentando doenças terminais. Messi, demonstrando seu compromisso social, direciona não apenas seu amor aos fãs, mas também busca inspirar e ajudar um número cada vez maior de pessoas. Além disso, após marcar gols pelo Barcelona, Messi adotou a iniciativa de leiloar seus tênis usados durante o jogo, arrecadando 100 mil dólares. Todos os rendimentos foram destinados a instituições de caridade. Sua dedicação às doações se estende a mais de 2 mil famílias no Quênia, doando mais de 300 mil dólares para garantir acesso a alimentos e água. Diante dos desafios impostos pela recente epidemia, Messi não hesitou em contribuir, doando 2 milhões de dólares para a caridade. Sua esperança é proporcionar apoio às pessoas que estão enfrentando dificuldades durante esse período difícil. Se gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal. Deixe sua opinião nos comentários. Até o próximo vídeo!